Edu, muito obrigada por estar aqui comigo. Eu que agradeço, obrigado pelo convite. Gente, hoje a gente vai fazer a parte 2, né, da história do Edu, nosso setting out aqui na Irlanda. E eu quero que você faça, conta aí, para quem não assistiu ainda a sua live, quem não te conhece, faz um resumão aí pra gente, quem é o Eduardo? Vamos lá, galera. Meu nome é Eduardo Gonzaga, para quem não me conhece. Eu sou setting out engineer aqui na Irlanda. Eu vim para cá há 2 anos atrás. Estou completando 2 anos agora. E há exatos 10 meses eu consegui meu visto de trabalho aqui. Eu estou trabalhando como setting out engineer e está sendo maravilhoso. Aí, só para fazer um rápido feedback do que rolou na live passada, e teve algumas coisas também que eu esqueci de contar. Então, ótimo, hoje é para Vamos isso mesmo. recapitular. A minha primeira oportunidade aqui na Irlanda, aqui em Dublin, na verdade foi como um voluntário. Ah, que legal. Foi. Eu fiquei 1 mês como voluntário. Foi na BAM, na época quando. Som, gente, Tá. BAM é uma das maiores construtoras. Tá ali, né, no top 10? Acho que no Isso. top 3 Isso, até, né? isso, isso. Da Irlanda. Então, imagina, você conseguiu um voluntário na BAM. Isso é incrível. Isso aí dá um adendo no currículo que é Sim, maravilhoso. foi perfeito. Como que eu consegui ser voluntário? Networking. O Alex Ferreira, ele fez o meu currículo, meu LinkedIn. Aí, a partir do momento que ele fez meu currículo, meu LinkedIn, ele percebeu que meu inglês ainda não estava lá, essas coisas, mas eu estava tentando, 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 não estava conseguindo. Aí, ele me perguntou, cara, eu posso tentar para você um trabalho aqui onde que eu tô, na BAM, na minha construtora. Só que é não remunerado. Eu falei, mano, Top, eu tô dentro. vou, só quero começar, só quero uma forma de começar, de iniciar. Aí, detalhe que ele não tinha conversado nada na empresa dele, não tinha conversado, combinado nada lá com ninguém. Eu só cheguei lá no dia, ele me ligou numa sexta-feira. Ele falou, cara, dá pra você vir aqui na segunda-feira? Você tem aula na segunda? Eu falei, Alex, eu tenho, mas eu vou. Tem problema não. São oportunidades Mano, assim que a gente não pode dizer não, eu né? tenho, mas eu vou. Aí se der certo, eu dou um jeito na escola. Enfim, vamos que vamos. Cheguei lá na obra dele, eu fiz a induction lá. Como é que eu vou explicar o que é induction? Induction é um treinamento inicial quando você vai começar a trabalhar numa obra. Então, eles precisam te explicar qual é o processo da obra, explicar onde que é a área segura, se acontecer algum incêndio, alguma emergência, certo? Isso, exato. É os procedimentos para você poder estar naquela obra. Isso, perfeito. Fui lá, fiz a induction com ele. Depois ele me levou lá no canteiro e me apresentou para um engenheiro lá, para um setting out engineer. Falou: Ó, esse cara aqui é do Brasil, veio para cá para Irlanda agora. Ele tá aprendendo inglês. Ele é engenheiro civil no Brasil e eu queria dar uma vivência de obra para ele. Será que ele pode te ajudar aqui e tal? Sabe como é que funciona? Aí o engenheiro da obra falou prontamente, falou, não, pode, claro, ele pode ficar aqui comigo, ele fica me auxiliando aqui, enfim. Só uma pergunta então, que agora veio uma curiosidade. Você conseguiu esse voluntariado? Você já foi para a obra? Você já tinha seu Safe Pass? Já tinha meu Safe Pass. Ah, tá. Foi exigido, né? Foi exigido. Tinha que ter o Safe Pass e o manual handling. Então, Então. dica importante, gente. Vocês podem até se candidatar para um voluntariado, mas se por acaso você ainda não tem seu Safe Pass, aqui embaixo, ó. Tem um vídeo explicando sobre o Safe Pass, o que é, e a gente também indica um brasileiro que vende esses cursos. Então, entre em contato com ele para vocês pegarem mais informação, tá bom? Desculpa aí, mas é Não, informação é importante. importantíssima. Tem que ter o Safe Pass. Sem o Para Safe você entrar numa Pass, obra, você você tem não que ter. trabalha. Exatamente. Então, É fica a assim que dica. funciona. E Começou a trabalhar lá comecei a primeiro. trabalhar lá. Aí, só falando de uma forma bem resumida, em termos de comunicação, estava pesando bastante. Eu não estava me comunicando legal. Eu mal entendi o que os caras falavam. Só que eu ficava ali martelando prego para marcar a parede. Pode falar inglês que eles já estão aprendendo junto, sem Isso, problema. é. Martelando prego, colocando linha, botando spray, era esse, carregando a estação total para tudo que é lado. Aí, assim, Foi uma vivência foi mesmo vivência em ali. obra mesmo. A obra Legal. lá é gigante e, em termos de inglês, não evoluiu nada.
Mas em termos de pegar um ambiente de obra, foi sensacional, foi perfeito. Você fala que seu inglês não evoluiu porque você não estava se comunicando. Isso, você estava mais na mão na massa. Exato, eu não estava me comunicando, eu não estava conseguindo me comunicar. Ele falava, o engenheiro conversava comigo, só que eu não conseguia falar. Eu entendia algumas coisas que ele me falava, mas eu não conseguia me expressar direito. Aí, isso pesava. Qual era mais ou menos o seu nível de inglês nessa época? Ah, eu estava mais ou menos... Eu tinha acabado de entrar para o intermediário. Meu nível de inglês não era lá, essas coisas. Então, estava no finzinho do pré, comecinho do intermediário. Isso, isso. Aí, beleza. Eu fiquei lá, mais ou menos não. Fiquei lá um mês. Aí, na última semana, o Alex foi conversar com o pessoal, que era lá da minha equipe. Aí, ele pegou e falou pro senior que ficava lá em campo. Ele tá gostando dele, não tá? Não. Aí o senhor falou, não, ele é bom de serviço, ele é bem esforçado, só que ele não sabe se comunicar. Aí o Alex pegou e falou, contrata ele. Deixa ele fazendo alguma coisa, que comunicação ele vai pegando devagar. Aí o senhor falou, olha, você sabe que não é bem assim que funciona, tem que saber falar alguma coisa e tal. O Alex insistiu. Falou, não, mas ele vai pegando isso assim no dia a dia. No dia a dia ele pode pegar uma comunicação, pode aprender conversando, mas se ele tá fazendo serviço perfeito, se ele tá fazendo serviço certo, ao meu ver, por que não? Só que mesmo assim não deu certo. E então o Alex me falou, cara, sai. Não que eu tô falando pra você sair, mas tem bastante vaga, vai procurar uma empresa. Não deixa de se enrolar. Isso. Aí, essa foi a primeira experiência que eu tive. A segunda foi a que eu falei na live, que eu não fui pago, que eu ralei pra caramba, que eu sofri pra caramba e que não deu certo. Que é maravilhosa a história. É, uma história bem bacana. Sim. Hoje eu me... Qual que é a tradução de I'm glad to... Orgulhoso. Tô orgulhoso disso, sou orgulhoso dessa história. Aí, depois disso, eu tô na empresa que eu tô. Beleza. O que eu faço lá? Lá eu sou um Serial Auto Engineer, que é o topógrafo no Brasil. O que o topógrafo faz? Mesma coisa, praticamente faz a mesma coisa que faz no Brasil, que é marcação de obra. Tá. Tá na empresa que tá com visto de trabalho. Com visto de trabalho, ele exato. Ele não é cidadão europeu, não. Tá? Que é brasileiro raiz, né? Sou brasileiro raiz. Então... Sem experiência, sem cidadania, sem inglês... Com muita vontade, muita garra, muita determinação. Exato. Tinha tudo para dar errado, mas graças ao meu bom Deus, deu tudo certo. Exatamente. Lá nessa empresa que eu tô, eu faço marcação. Vamos lá. O que eu faço lá? Como que foi o seu primeiro dia? Você chegou na empresa, conseguiu emprego e tal, começou o primeiro dia. Porque ali foi a hora que você, por mais que você teve os voluntários, você teve a sua primeira experiência... O primeiro dia, oficialmente, assim, eu acho que é o que mais assusta, né? Nossa senhora, assim, eu tava morrendo de medo. Eu tava com muito medo. Você fica com aquela tensão, você fica com aquilo... Você fica com aquela ansiedade, enfim. Sim. Mas, pra minha sorte, eu sou bem religioso, costumo falar que Deus colocou a pessoa certa no meu caminho. O meu engenheiro, ele é uma maravilha de pessoa. Ele é um ser humano incrível. Eu cheguei lá e foi completamente diferente da experiência anterior que eu tinha. Com o pessoal, tipo, sem paciência nenhuma, só me dando as coisas para eu fazer e se vira. Lá, a primeira coisa que ele me falou, fica tranquilo, que eu vou te passar as coisas que eu sei aqui. Você sabe me perguntou se eu sabia mexer com estação total ou não. Eu falava, olha, eu sei mexer na Leica, que é a estação total que eu aprendi. Inclusive, o Arthur me deu uma aula de Leica. Arthur, aquele abraço, meu querido. Arthur também participou com a gente. Vou fazer propaganda aqui, não é mesmo? Porque é para isso que temos o canal. Arthur também participou numa live com a gente. Vamos marcar aqui, ó. Para vocês depois conhecerem o Arthur, o trabalho dele, o que ele faz. E ele também é uma pessoa incrível. Incrível. O Arthur, ele é incrível. Tá no mercado para ajudar também. Muita gente. Isso. É. Aí eu falei pro senhor da minha obra, falei, olha, eu sei mexer na Leica, eu já trabalhei com ela, só que lá eles usam a Topcon. A Topcon é até mais fácil que a Leica.
Aí ele falou, olha, a gente usa aqui a Topicon, que é bem diferente, só que ele falou assim, mas fica tranquilo que eu te ensino. E aí isso me deu uma... Eu falei, ah, beleza. Fica tranquilo, aí, tudo que eu precisava ouvir. Tudo que eu precisava ouvir. Aí, o que, que ele fez primeiro? Ele me levou lá pro office, não foi bem uma entrevista. Eu senti, teve um feeling ali, teve aquela coisa, não, esse cara realmente, ele vai me ajudar. A gente sente isso. Sim. Aí ele me levou lá pro office, e tava inclusive o rapaz que me ofereceu o trial da empresa, e isso foi durante o trial. Aí ele falou, me fala da sua experiência. Aí eu tô lá no office, conversando com ele, contando a minha experiência. Aí ele simplesmente me falou, tá bom, sua experiência é bacana. Mas a sua entrevista foi na obra? Não. Isso não foi entrevista propriamente. Ah, tá, foi só um autoconhecimento. Isso, foi só um autoconhecimento. Aí eu terminei de falar pra ele da minha experiência. Aí o rapaz que me contratou, que me ofereceu o 3D da empresa, pegou e falou assim, cara, deixa vocês dois aí que vocês se entendem. Vai comer típico de irlandês. Nessa época, então, porque vocês já estavam se entendendo o seu inglês. Tava melhor, tava melhor. Já deu um ok. Tava melhor. Entendi. Já tava conseguindo me comunicar bem. Aí ele me levou lá pra campo. Aí essa parte eu tava bem, bem tenso. Bem tenso. Eu falei, putz, o que, que vai rolar agora? O que, que vai acontecer? Vamos Olha, ver. A hora do vamos ver. É. A hora que o filho chora, a mãe não vê. Aí, pra minha surpresa... Ele foi conversando comigo, o meu senior, meu chefe, ele é da Eslováquia. Ele aprendeu inglês aqui na Irlanda também e aprendeu na Tora, não aprendeu com escola, com nada. O inglês dele é bem limpo, isso tá me ajudando de uma forma maravilhosa. Eu entendo tudo, eu me sinto fluente conversando com ele, é uma coisa incrível. É diferente, né? Aí, primeira coisa que ele me falou, depois que o irlandês que estava com a gente saiu, pegou e falou assim, ó... Fica tranquilo, eu não sou irlandês que eu falo, ó, tipo, se vira, tchau, vai e mexe. Eu não sou assim. Eu vou te ensinar como é que vai fazer as coisas. Porque provavelmente foi o que fizeram com ele. Foi o que fizeram com ele. Então ele sabe o quanto a gente sofre nesses momentos. Sim. Ele sabe. Ele me falou isso em duas semanas seguidas. Fica tranquilo, eu não vou querer que você passe pelas mesmas coisas que eu passei. Sim. Porque... Ele pegou e falou isso, porque eu, me deram a estação do tal e falaram, se vira, eu aprendi na marra, eu aprendi sozinho, só que eu não quero que aconteça isso com você. Fica tranquilo que eu vou te moldar. Ele falou exatamente isso. Aí eu, oh meu Deus. Muito obrigado. Por você existir. É. Aí beleza. Aí ele me levou pra obra. Primeira coisa que ele me mostrou foi os targets, que a gente usa pra fazer o setup da já ia falar assim, Total Station, da estação total. Sim. Aí me mostrou... Pode falar, Total Stations. Taggart, gente, são os pontos você tem demarcado numa obra, né? Que são os pontos centrais, que estão sempre lá, né? Exatamente. Para você locar a estação total. Que ela é através do GPS, certo? Satélite? Não. Ela é através do Bluetooth. No caso. Aí, beleza. Ele me levou para conhecer todos os targets. Aí ele falou, vamos conhecer a estação total agora. Aí que eu treinei mais ainda. Só que ele já tinha me falado que ele... Mas sempre tem aquela tensão, sempre tem aquela coisinha. Todo dia, né? Todo dia passa, assim. Passa mês e a gente continua nessa, ai meu Deus. Aí tá, aí ele me mostrou a estação total. Ele falou, ó, a estação total é essa daqui. Aí eu vou te mostrar aqui agora como é que você vai fazer. Eu peguei, o nome dele é Marcel. Eu peguei e falei assim, Marcel... Eu tenho que ir lá no office pegar um papel, uma caneta pra eu anotar tudo que eu vou fazer aqui. Ele falou, ó, se você quiser pegar, ir lá pegar, beleza, mas assim, eu não vou ensinar pra você só uma vez. Eu vou te ensinar como é que faz, depois eu vou botar você pra fazer e vou ficar te instruindo. Não vai ser isso, agora se vira, não vai ser assim. Pode ficar tranquilo que quando eu tiver certeza que você aprendeu, aí eu vou te largar sozinho. Aí eu, é? Ele é. Promete? Aí foi a partir daí que tudo começou. Aí ele me ensinou a mexer na estação total. Não me botou. Ele viu que eu tava tenso. Aí ele falou, fica tranquilo que eu não vou botar pra fazer aqui alguma coisa agora. Eu só quero que você veja o que você vai fazer. Isso no primeiro dia, galera. Aí fez o setup.
Vamos falar em inglês para vocês entenderem. É, vai aprendendo, já pegando as palavras técnicas para uma entrevista, já tá ali, ó. Exato. Aí ele já fez o setup da sessão total ali. Aí ele falou, beleza, é assim que faz, agora vamos para fazer a marcação. Aí ele falou, ó, agora eu vou te falar, vou te mostrar como é que a gente faz o setting out da estação, da parede, do wall. Aí ele pegou e me mostrou ali detalhadamente como é que você faz. E muita calma, muita paciência, me perguntava se eu entendia. É engraçado. Outra vivência, né? Outra completamente coisa. Diferente. É, bem, nossa, muito diferente, muito diferente. Porque uma coisa que ele me falou, e é bem, eu acho que é bem assim, que deveria funcionar, só que eu não vejo isso na mente dos irlandeses. Ele pegou e falou, olha, eu vou te ensinar a fazer isso daqui, porque isso daqui eu deveria fazer. Se eu te ensinar a fazer isso daqui, você vai adiantar meu serviço. Aí assim, eu te ajudo e você me ajuda. Sim. Aí assim, um ajuda o outro. E a gente trabalha em equipe. Isso, a gente tem uma equipe. Eu não quero que você faça uma coisa, eu quero uma sintonia forte entre a gente. Aí eu peguei e falei assim, isso é tudo que eu queria ouvir, porque eu também sou muito assim. Sim. Eu não gosto de fazer alguma coisa, agora o outro se vira e faz outra. Não, vamos conversar a mesma linguagem aqui. Vamos nos unir, isso, né? Isso, exatamente. Sim. Aí, ele me falava uma coisa ou outra, eu não entendia, eu fingia que eu entendia. Aí depois, no terceiro dia, ele pegou e me falou o seguinte. Eu tô percebendo que tem muita coisa que eu tô falando aqui, você não tá entendendo nada. Aí eu falei... É porque a gente fica com medo de confessar, não é mesmo? Exato, exato. Aí eu peguei e falei, olha, sinceramente, sim. Porque eu ainda tô aprendendo inglês, eu ainda tô no processo. Ele me interrompeu na mesma hora. Ele falou assim, pergunta. 1, 2, 10, 50, não importa. Tanto de vezes que você quiser. Mas pergunta. Eu não quero que você saia daqui levando as luzes sem entender nada. Pode perguntar. Dica de ouro, gente. Sim, dica sim. De ouro. Anota aí, tá? Não tenha medo de perguntar, porque é o que você falou. A gente tá trabalhando em equipe. Vocês estão ali pra juntar, né? Se você... Junta, tipo, ó, quebra-cabeça. Se você tentar juntar a peça no lugar errado, ele não vai fechar. Então, assim, não adianta você deduzir, porque não vai fazer sentido. Então, você tem que perguntar, e tem que confirmar que você entendeu, pra você fluir, né? Sim, sim, sim. Igual a Jéssica falou muito bem aqui outro dia, inclusive. Exato. Aí, ele me falou isso. Num primeiro momento, eu ainda fiquei bem assim, não sei se eu falo que eu não sei, não sei se eu falo que eu não sei, porque eu sou engenheiro, tenho que mostrar que eu tenho experiência, mas na mesma forma, aqui é diferente do Brasil, tô fazendo outra coisa. Eu ficava bem naquele... A gente fica com medo. Naquele balanço. Aí ele pegou e me falou... meu chefe, ele é um ser humano incrível. Ele pegou e falou assim, olha, promete pra mim que a partir de hoje, você vai me perguntar. Eu não importo se você não sabe, você tá aqui aprendendo. Eu enxergo esse lado em você. Então... Pergunta. Não fica com medo de perguntar. Aí, a partir disso, eu perguntava 10, 50, 100 vezes pra ele se preciso. Hoje, eu pergunto até hoje. Tem muitas coisas que eu aprendo até hoje. Tem coisas, inclusive, que ele me fala, tipo... ele me fala lá no office pra eu fazer, só que 5 minutos depois eu tô lá na obra. Gente, memória volátil, você não tem hora que... É mal de dinheiro, eu acho isso. Existe algum estudo sobre a questão de falta de memória dos engenheiros? Porque não é possível. Eu acho que só acontece isso com... Pensava que só acontecia isso comigo, ainda bem. Não. Aí, beleza. Aí, ele me fala um negócio, 5 minutos depois eu lá na obra, eu já esqueci. Aí eu pego, ligo para ele e falo, Marcel, tal coisa que você me falou, ele me fala, só que eu já conheço ele me fala brincando. Ele fala, cara, que mundo que você tá? Eu acabei de te falar isso. Só que hoje eu percebi que ele fala isso brincando. Ele falou, Eu não tenho culpa se você fala de um jeito esquisito, mas eu falo de uma forma bem... É na amizade. É, né? Quanto tempo você já tá trabalhando? 8 meses? Já tem... 8 ou 10? Peraí, comecei em setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho. 10 meses. 10 meses. Então já tem uma afinidade. Já, a partir disso, aí eu já pergunto bem mais coisas pra ele. Ele é bem paciente pra me ensinar tudo lá. Enfim, o nosso ambiente de trabalho lá, em geral, é bem tranquilo. Só que com o meu site manager que fica lá, ele é de Dublin, não desculpa, ele é da Irlanda,
Só que o sotaque dele é difícil pra caramba, entendeu? Tipo, é muito difícil. É a batata na boca. É. O que que ele faz quando eu não entendo alguma coisa? Ele desenha literalmente. Ele me fala uma coisa, aí eu não entendo. Eu falo, Eric, repete. Ele vai falar de novo. Ele não tem muita paciência nesse sentido. Aí, da segunda vez, terceira vez que eu pergunto, ele, não, vem cá, vem cá. Pega um papel, literalmente. Pega uma caneta, isso, isso, isso. Entendeu agora? Aí eu falo, entendi, acho que eu entendi. Entendeu ou não entendeu? Entendi, entendi. Não. Então vai, faz. Qualquer coisa você me liga. Aí a gente resolve assim, ele desenha literalmente as coisas pra mim. E aí quando ele faz esses desenhos aí, você tem que entender, né? Mas existe momentos que também o desenho deles às vezes não é muito bom. E para te falar a verdade, o desenho dele é ruim pra caralho. Aí você não entende nenhum do que o cara desenha. Aí você fala o quê? Deixa eu olhar no Google. Aí, Geraldo, não, me explica de novo esse negócio aqui. Ele pega outra folha. Aí ele tenta ampliar aquela merdazinha que ele fez aquele tamanho. É pior, que eu não consigo... Se ele fosse bom pra desenhar, até que ia. Chefe, te adoro. Coração. Mas... Mas pra desenho você é um ótimo cara. Pra desenho, é eu até já falei pra ele, não tem como você ir lá comigo e tal, me mostrar o que você quer, porque o meu chefe mesmo, o Marcelo, ele vai lá comigo e me mostra o negócio. É assim que eu gosto que faça. Me mostra lá o que aí, eu, puf, perfeito, entendo. Só que quando ele desenha, aí é um desastre. Mas o que que eu faço? Entendi mais ou menos, porque a maioria das vezes acontece isso. Aí eu vou lá em campo, aí eu vou, ligo para ele outro problema, porque o inglês dele, ele é do interior de Dublin. A inglês do interior de Dublin, você sabe como é que é. Aí, beleza. Não é fácil de entender as pessoas falando com batata na boca, gente. Entendam isso. Então, assim, se você quiser já ir praticando seu listening, põe aí umas rádios. Exato. Da Irlanda pra ouvir, sei lá, porque é tenso. Não, é terrível. Aí, assim, mesmo eu conversando em inglês com ele pelo telefone, tem que pedir pra ele repetir. Eu peço. Quando eu não entendo, galera, pede. É seu chefe, já tá contratado, mas ele sabe que você tá num processo de aprendizagem. O meu, da Eslováquia, eu entendo tudo que ele fala, tudo. Só que ele tem um inglês bem claro. Só que esse, que é do interior da Irlanda, meu Deus do céu, ele é um caso sério. O que eu faço? É sempre o Marcel, que é o meu, que é o senior, ele sabe o que é pra fazer. Aí, com o Eric, que é o site manager, que eu não entendo muita coisa. Eu entendo mais ou menos, só que sim, sempre tem uma coisinha ou outra que não fica ali. Não é o 100% ainda. É. Aí, o que eu faço? Eu pergunto pro meu senior. Aí eu pergunto, converso com ele, que é pra fazer ele tal coisa, tal coisa, tal coisa. Aí ele vai e me fala. Aí o que eu faço depois? Ligo pro Eric de novo. É isso que você quer que eu faça? Confirmar. É isso que você quer que eu faça? Porque eu conversei com o Marcelo, que tem um inglês mais lindo, que eu entendo. Eu entendi tudo que é pra fazer. Depois eu ligo pro Eric, que é o irlandês, que eu não entendo mais ou menos o que ele fala. Aí, galera, obra comunicação tem que ser assim, mano. Sim. Se você não entende o que falou, dá uma forma de entender. Conversa com alguém que sabe do assunto. Esclarece. Não fica... Não vai me fazer merda, não. Não vai pensar. Porque se eu que vou lá depois, entendeu? É. Então, assim, por favor. Eu lembro de você todos os dias na minha aula, não tem alguma coisa errada. Porque meu pé fala, vai lá e confere que lá. Eu falo, se a Binha tivesse aqui. Aí, beleza. Aí, galera, resumindo, é esse leão que eu mato todos os dias na minha aula. Aliás, um doce. É, comunicação ainda é igual. E o seu dia a dia, porque, né, setting out engineer, você tá o dia todo, todos os dias, na obra. Na obra. Como que é na questão, como que é pra você essa questão do clima, né? Porque a gente sabe que aqui na Irlanda são 3 dias de sol, 362 de chuva. Sim, sim. Como que foi pra você essa mudança? Porque influencia, né? Influencia pra caramba. A gente sofre na obra. Galera, no Brasil, tá chovendo, para. Tudo, todo mundo se recolhe, aqui o pau tá quebrando. Chuva. Volta quebrando, não tem. Neve! Neve! Bia! Foi a primeira vez que eu presenciei minha mão congelando. Eu não conseguia, eu tinha. Não tinha sensibilidade para fechar a mão. Minha mão congelou, literalmente. Nevando, eu lá com a estação total, eu tentava apertar um botão lá, eu não conseguia. Eu tentava marcar alguma coisa no chão. A gente usa muito aquele Tipex. Tem Tipex lá no Brasil também, acho que é. Faço ideia. É. Enfim, a gente usa uma parada aí. Ele serve pra quê? Ah, é o Tipex, é o branquinho,
Eurex, não sei. Não sei. Ah, branquinho. Corretivo. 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 Ah, já sabemos o catchback. Ele tá falando a marca do bolo. Exato. Me patrocina agora, né? Eu tenho que apertar, porque eu uso, é o tubinho, eu tenho que apertar ele pra sair o negócio, pra eu marcar, pra sair o corretivo pra eu marcar. Só que acontece, minha mão fica tão congelada, que eu não tenho força pra apertar aquilo lá pra sair o corretivo, do tanto que é frio. Já aconteceu uma vez, eu tava com muito frio, eu tava tremendo, segurando a situação, tremendo literalmente. Fui pro office e esse me deu muita raiva do Marcel, deu muita raiva mesmo. Aí eu cheguei lá no office, tô lá tremendo de frio, liguei o heater, o aquecedor. Aí ele me perguntou, o que você tá fazendo lá? Eu falei, tô marcando tal coisa, tal coisa, tal coisa. Ele me falou, tá tudo ok lá? Eu falei, tá tudo de boa. Aí eu falei, aí ele falou, não, então tá beleza, só pra confirmar. Eu, tá. Bia, pra bom entendedor. É, vai, confere. É. Aí eu falei, não, beleza, daqui a pouco eu tô voltando lá. Ele falou, não, beleza, tranquilo, dá. Take your time. Tipo. É que ele é da Eslováquia? Da Eslováquia. O frio lá eu acho que é diferente, né? É mais frio do que aqui, até, não é? Acho que sim. Não entendo muito de geografia, gente, mas assim, a gente sofre muito com as temperaturas da Irlanda porque nós vivemos de um país tropical. Sim. Eles não entendem essa parte. Exato. Aí, galera, eu já tava lá com frio do caralho, eu voltei. Eu tava tremendo de frio, voltei pra obra e continua. E isso, Bia, a gente sofre com esse frio aqui, né, nessa época de neve, o quê? Um mês e meio, dois meses por aí. Galera, trabalho de setting out é isso, mas tem essa parte que é... Não é fácil. O frio que interfere pra caramba. Tipo, minha mão dói, vento demais, minha orelha fica doendo. Chuva no chão. Chuva. Detalhe, quando tá chovendo é muito ruim pra marcar, porque a gente usa o corretivo na chuva, isso perde tudo. De vez em quando eu usava o giz também, só que o giz tem muita lava, gente... Lava, né? Tem muita gente trabalhando, tem muito armador trabalhando com você, o pessoal pisa aí, não tá nem aí, foda-se pro seu serviço. Você vai lá, marca de novo. Já é chuva, já é aquele vento frio do caralho, você já tá ali sofrendo pra caramba. O pessoal ali andando no meio da estação total. Você tem que ficar pedindo, por mais que você aumente o staff, é o... Aquele caninho que você aumenta, ele pra aumentar o alcance da estação total. Quando você aumenta aquilo, parece que é mais complicado para você nivelar a bolha, porque venta demais, o negócio fica balançando, e quando fica balançando... É isso, você não tem a mesma precisão. Aí, assim, você tem que evitar ao máximo fazer isso, deixar o staff mais baixo. Quando você deixa o staff mais baixo, muita gente passando no seu caminho, tem a hora que você tá ali quase aonde você queria estar, só que aí você perde o sinal, você fala, putz, eu não acredito que esse pessoal tá me atrapalhando. Tem isso tudo, galera. E não é uma coisa assim que você pega e fala, sai da frente. Sai da frente que eu tô medindo aqui. Não. É uma obra acontecendo, é. Volta quebrando na obra. Você é um engenheiro. Mano, você é um engenheiro. Se vira. Dá seu jeito. Exato. O pessoal tá passando na frente. Você tem que marcar. Dá seu jeito. Se vira. É assim. Aí. E mesmo assim, né? A gente tá falando aqui o tempo, o frio. Tem os perrengues da questão climática que a gente sofre com isso. Mas mesmo assim, no fim do dia, você ainda tem aquela sensação de gratidão, né? Porque você sempre... Ah, pelo menos, pode falar a verdade. Não, sim. Todos os dias, porque assim, eu ainda passo muito perrengue, tanto com comunicação, eu aprendo todos os dias na obra. Todos os dias. Não tem um dia que eu não saio lá com informação nova. E é muita coisa pra você botar na cabeça, voltando ao assunto. Todos os dias eu saio de lá... Primeira coisa que eu falo, meu Deus, obrigado por mais um dia. Todos os dias eu faço isso. Galera, é muita dificuldade que a gente passa. Tanto em comunicação, quanto em coisas para fazer. É muita responsabilidade que você tem. Já aconteceu várias vezes eu fazer coisa errada, vir meu chefe comigo. Galera, e eu não vou... Ah, foi por culpa dele que eu estava... Não.
responsabilidade é sua, você tem que assumir o que você está fazendo. Então, aconteceram isso diversas vezes. Todos os dias eu saio, tipo, meu Deus, mais um dia. Obrigado por conseguir ficar aqui mais um dia. Todas as vezes é esse sentimento que eu tenho. Sim, é incrível. Né? Nossa Senhora, é muito... É gratificante. Every day is a school day. É. Every day is a school todo day. Todo dia é um ensinamento, todo dia. Eu sou um eterno aprendiz, isso que eu costumo dizer. Todos os dias é uma coisa nova que eu aprendo, todos os dias é uma lição nova que eu aprendo e assim a gente vai tocando na obra. E todo dia que a gente aprende é um dia de evolução, né? A gente sim, nota sim. Isso, que aqui o aprendizado constante. Ah, isso não tem como, todo dia é uma evolução diferente. E deixa eu te perguntar, Edu, pessoa que tá ali do outro lado da telinha, tá te assistindo, tá vendo que você tá trabalhando como setting out... Qual que seria uma dica que você daria para quem tá ali e não sabe por onde começar para poder aplicar para uma área e trabalhar, passar por todo esse perrengue que você tem que passar aí por causa da chuva, do frio, sim, do calor? Tem dias quentes também, né, gente? Vamos aproveitar. Essa semana teve uns dias aí que tava divino. Então, assim, uma dica para quem quer iniciar nessa área. Qual que seria, assim, as coisas que você diria, olha, começa assim, procura isso, estuda isso. Sim. O básico é saber mexer em estação total. O básico é isso. Então, é um curso de estação total para aprender. Galera... É um diferencial para entrar. É um diferencial. Ah. Assim, eu diria que o curso que você faz... Obra, óbvio, que o ambiente ali de obra não é a mesma coisa que você vai ter no curso de estação total. No curso de estação total, você aprende o básico, você aprende a errar. Aquele negócio, você erra, é isso que você vai aprender no curso de estação total. Você vai aprender a fazer o setup, a locação, você vai aprender a fazer a marcação. É isso que você precisa para chegar lá na obra e trabalhar. Só que lá na obra, tipo, o clima lá é bem diferente. Você vai pegar o projeto, você vai analisar o projeto, você vai ver o que você tem para fazer. Nada tá conforme o projeto. Tudo. Isso você sabe muito melhor do que eu. Ai, eu só que não bota com quem. Só porque a gente não trabalha na mesma obra ainda. É, isso. Aí, tem muita coisa que você tem que improvisar. A gente não deveria fazer isso, só que aqui, obra aqui, não tem organização nenhuma. Aqui não, né? Obra. É. Mundo. Isso, exato. Quer dizer, né? Não sei. Podemos falar Brasil e Irlanda, por enquanto. Isso. Foi mais ou menos isso que eu quis dizer. É. Aí, assim, você chegou lá na obra, pegou o projeto, dá uma olhada, vai pro canteiro, vê como é que tá lá, aí depois você analisa o que você tem que fazer e manda bala. Aí, você precisa saber mexer com algum programa específico? AutoCAD. Eu diria que quem sabe mexer com AutoCAD e quem sabe mexer com a estação total é um site engineer completo. É um site engineer perfeito. Porque você vai saber manipular todos os dados que você faz. Você vai fazer o S-Built ali. Como que eu falo S-Built? É, S-Built o mesmo. Construtivo, é. Você vai fazer o S-Built, o construtivo ali na obra. Depois, se você sabe mexer em AutoCAD, você vai importar todos os dados para o AutoCAD e vai saber manipular tudo ali que você quer. Eu não sou um engenheiro raiz, eu sou um engenheiro Nutella, porque eu não domino AutoCAD. Eu sei fazer, copiar alguma coisa, sei fazer uma linha, sei fazer um polyline, uma line, mas me manda manipular desenho, não, eu não sei. Aí, mas tô aprendendo isso agora, tudo faz parte do aprendizado, blá, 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 blá. É isso. Tudo faz parte. A gente aprende lá, na marra, mas aprende. Aprende. Gente, e assim, eu acho que por uma questão do setting out, você não precisa saber um AutoCAD 3D, não, né? Não. É as ferramentas básicas pra você saber usar aquele projeto que veio pra você. Isso. E... Você tem que exportar ele pro seu... Para a sessão total, né? Isso. Então, é o básico. Então, isso. Procura um curso de AutoCAD básico aí para você saber Serve. É. Já ajuda bem. Aí, aprender a mexer na estação total. Um AutoCAD, você tem que saber mexer também. Exigiram de você algum conhecimento técnico? Normas técnicas, o manual, alguma coisa assim? Não. Exigiram de você para trabalhar? Não, isso não exigiram, não. A única coisa que sempre me perguntava é se eu sabia mexer com estação total. Sempre, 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 sem exceção. Todas as entrevistas que eu fui, sabe mexer na estação total? Isso é o principal. E aí? Para você trabalhar como setting out engineer, você tem que saber mexer em estação total. Bom.
E aí, na questão do seu, da sua formação, foi uma exigência você ser engenheiro civil? Ou, na verdade, isso só foi requisitado na época que você aplicou para o visto? Então, aqui é esquisito, porque para você trabalhar como site engineer ou como setting auto engineer, você não precisa necessariamente ser um engenheiro civil. Isso é muito esquisito aqui. Eu nunca entendi isso aqui. Mas Irlanda, beleza, tá. Porém, contudo, todavia, entretanto, para aplicar para o meu visto, eu tinha que ser formado em engenharia civil. Porque eu não sou contratado lá no papel, né? Eu não sou contratado lá como topógrafo, como serenial engineer. Eu sou contratado como site engineer. Porque site engineer, agora serenial tá na Critical Skills, mas antes não tava. Aí a empresa colocou lá no meu contrato site engineer e eu tive que encaminhar meu diploma de civil engineer junto para dar tudo certo no meu processo, no meu visto. A lista de Critical Skills que ele está falando é uma lista de profissões que estão em alta, né? Que não tem europeus para trabalhar aqui na Irlanda. Sim. Então, existe uma lista, mas ela é atualizada, acho que todo ano. Então, assim, hoje, nesse momento, enquanto a gente está gravando esse vídeo, a parte de engenharia está total, assim, todos, elas estão todas disponíveis. Todas estão. Mas a gente vai deixar aqui embaixo o link que vai te vincular para o site e aí você consegue ver a lista atualizada, tá bem? Isso. E resumo da história, tem que ser engenheiro civil para atuar aqui. Brasileiro que tá vindo para cá, tem que ser engenheiro civil para atuar como setorial de engenheiro. Mas se eu fosse topógrafo, talvez eu conseguisse também. Eu acho que Land Surveyor também tá... Daria para... Desculpa. Land Surveyor, que é o topógrafo, está na Critical Skills também. Entendi. Então fica a dica de ouro aí. Sim, sim, sim. E o bom é que vocês não precisam fazer nenhum curso extra, só investir aí numa estação total. Estação total, isso. Só fazer um curso de estação total. E existem cursos no mercado fornecidos por irlandeses, por brasileiros, sim. Então tem gente aí fazendo esse curso? Tem. Dá uma pesquisada que vocês encontram. No canal também tem informação sobre o curso. Então, fica a dica. Sim, sim, é importante. É. Vale, não vai querer quebrar a cabeça na obra. Vai por mim. Eu passei por isso, não foi uma experiência legal. Gente, que história essa, né? Vocês viram que dessa vez ele tá comportadinho, né? O nosso rei dos pi não falou nenhum pi. Bom, eu espero que vocês estejam gostando da história do Eduardo, agora um pouco mais completa, conversada com mais calma, né? Sem a gente ter que ficar cronometrando o tempo. E não esquece de curtir, compartilhar e deixar seu comentário aí pra gente, para que a gente possa continuar fazendo esse trabalho e ter mais pessoas que queiram participar e compartilhar sua história. Combinado? E se você, por acaso, já está trabalhando e quiser vir contar sua história, também me chama aí no direct. Manda uma mensagem que a gente marca para conversar e se conhecer. Vai ser um prazer poder compartilhar mais uma história de sucesso de brasileiros pela Irlanda ou qualquer lugar da Europa, tá bem? Um ótimo dia para vocês e em breve a gente vem com a parte 2. Tchau, tchau!